Os homens ficam completamente obcecados por mulheres desse jeito que eu vou te contar aqui. Vou te revelar todos os segredos. Então, se liga nesse vídeo que é para você. Seja muito bem vindo ao meu canal. Carol Dutra aqui toda semana tô por aqui conversando com você, maravilhosa. Se inscreva, vem para cá, ativa o sininho, porque eu sempre solto um vídeo, muitos vídeos eu solto aí, ó, no meio do dia também. Então, ativa o sininho aproveita. Tem o meu Instagram também, Carol Dutra Ele também fala sobre relacionamento, uma oportunidade única que você tem para me fazer perguntas. para me seguir lá também. Bom, quando a gente fala sobre essa questão da obsessão, né, do cara ficar obcecado por uma mulher, quando que um homem fica obcecado por você? O que que acontece que o cara ele te deseja cada vez mais? Primeira coisa que eu acho super importante é uma mulher que é muito segura de si. Sim, isso é importantíssimo, você ser segura de si. Você confiar ali no teu taco, sabe como diz o outro? Pois é. Como que você consegue isso fazendo as coisas por você, se priorizando, não colocando ele em primeiro lugar, não tratando essa pessoa como se fosse a mais importante da sua vida, como se fosse o centro do universo? Não, nada disso. Você tem que tratá-lo bem, é claro, principalmente quando estiver com ele. Trata muito bem, é muito legal, muito bacana, porém, ele não é o centro do universo da sua vida, não, de jeito nenhum. Por quê? Porque a partir do momento que você trata ele da maneira que ele deve ser tratado, né, com carinho, com respeito, porém não é a pessoa mais importante. Você não depende dessa pessoa para ser feliz. Você não depende dela para estar bem na sua vida. Quando você deixa isso muito bem claro, você já vai percebendo que ela vai te tratando de uma outra maneira. Quando a gente tem uma pessoa que gosta muito da gente, que a gente sabe que ama muito a gente, a gente se acomoda. A gente sabe, não perde até um pouco o interesse, porque porque eu sei que ela gosta de mim ou que ele gosta de mim. Eu sei, então isso para mim já não faz mais tanta diferença, não é tão importante assim agora. Quando eu percebo que eu gosto dessa pessoa, porém, uma hora ela gosta de mim mais, parece que ela gosta mais. Outra hora parece que ela gosta, mas nem tanto. Me deixa um pouquinho ali de dúvida, tá? Nada que seja excessivo, obviamente, né? Porque também muita ambiguidade não dá, mas me deixa ali um pouquinho de dúvida. Poxa, será ele tá tão bem, né? Ele tá tão seguro de si. Será que ele gosta de mim ou não? Isso faz bem de certa forma, por quê? Porque eu sei que eu sempre vou ter que estar tá ali, né? Fazendo alguma coisa para conquistar essa pessoa, para ter ela ainda junto comigo. Então, é, é, digamos que assim é aquela insegurança saudável, tá? Bem entre aspas. Por quê? Porque é uma coisinha que, né? Eu sinto ali que, poxa, peraí, eu tenho que correr atrás. Eu não posso deixá-la. Eu não posso fazer com que, né? Eu abra as portas para que ela vá embora. Eu não posso deixar uma chance de outra pessoa vir e ficar com ela, tirar essa mulher de mim porque ela é muito importante. Então, como que o cara percebe isso? Quando você se prioriza, quando você trata ele bem, trata ele com educação e tudo, porém, tá muito bem definido o lugar dele na sua vida. E essa questão da reciprocidade também é muito importante. Ou seja, você percebe que numa relação como essa vocês têm uma certa reciprocidade. Você sente o que ele te doa. Pô, tá legal, tá legal assim, então eu vou doar na mesma intensidade. Agora, se eu percebo que só eu faço e ele nunca faz nada, só eu envio mensagens ele nunca me envia. Só eu quero sair com ele, ele nunca tem desejo de estar comigo. Só eu tenho interesse em estar na vida dele, em fazer parte da vida dele, em conhecer a família, os amigos e tudo mais. E ele, nada, poxa, peraí como que essa pessoa está me tratando? Não, não está legal, não está bacana, então eu vou seguir minha vida, por quê? Porque estou num lugar de merecimento, se eu me reconheço como uma pessoa segura, uma pessoa que tem uma autoestima fortalecida, porque faço as coisas por mim, eu me reconheço nesse lugar de merecimento, eu me reconheço nesse lugar que, peraí, eu não vou ficar com alguém que não está nem aí para mim. Eu não vou estar com uma pessoa que não queira estar comigo. Eu não vou me esforçar para estar com alguém que não tá nem aí, que não se importa, que não envia mensagens, que nunca me apresentou para a família, já há tanto tempo juntos, que não fala em absolutamente nada mais do que ficar. Esse cara não tem interesse nenhum em namorar. Ou então, estou namorando há muitos anos e essa pessoa não tem interesse nenhum em querer casar comigo. Qual que é o meu objetivo de vida? Por que, que eu olho tanto para a vida dele e esqueço da minha? Poxa, será que eu sou tão dependente assim dessa pessoa? Será que essa pessoa é tão importante assim na minha vida? Será que esse lugar, esse papel não é meu? De estar em primeiro lugar na minha vida? E aí você começa a se cuidar, sabe? Correr atrás das suas coisas e você vai vendo que... Essa pessoa não tem que ficar lá em cima. Ela não é tão mais especial do que você. Então você começa a colocar essa pessoa no lugar dela. Não é abaixo de você, mas ela é igual. Peraí, né? Eu tô percebendo que eu tô fazendo demais. Não, por quê? Porque eu estou insegura sobre mim mesma. Eu estou insegura quanto à minha autoconfiança, porque eu não sou autoconfiante. Eu não confio em mim mesma. Então, se você não tem segurança de se bancar, você não consegue ficar na vida de ninguém, porque a pessoa sente isso. Como que ela sente isso? Vendo que você está hiper disponível, vendo que você faz de tudo pela relação. Que você não dá nem, às vezes, nenhum espaço para essa pessoa tentar lutar pela relação. E às vezes esse erro é nosso, que é algo que você também tem que observar. Porque muitas vezes a gente acha que o erro está no outro, mas muitas vezes o erro está em nós. Em fazer com que o outro se sinta bem o tempo todo. Em correr atrás do outro o tempo todo. E falando sobre isso, vem aí a segunda coisa que é o quê? Domar a sua ansiedade. Você precisa saber dominar a sua ansiedade. Ansiedade hoje, claro, gente, é uma coisa assim que a maioria dos brasileiros, não sei se você sabe, mas o Brasil é o número um em ansiedade no mundo, segundo a OMS. Então, a gente precisa saber dominar a nossa ansiedade. A ansiedade, em certo ponto, é bom, né? É bom porque te deixa ali viva, né? Aquela coisa do, do fugir da fuga, mas é importante que você saiba dominá-la. A partir de um momento que a sua ansiedade dentro do relacionamento, ela começa a crescer demais, porque eu não sei se ele vai ficar comigo, porque eu não sei se ele vai embora, porque eu não sei se ele vai querer me namorar, porque eu não sei. Sabe aquela dúvida, aquele medo, né? Nada mais é do que o medo do futuro. Aquela dúvida que vai ruminando ali seus pensamentos e que te leva a essa ansiedade, porque eu não sei se essa pessoa vai ou não. Isso vai deixando você quase que enlouquecida. Isso vai deixando você no nível de estresse tão alto que você fica mandando mensagens o tempo todo. Você fica o tempo todo em cima da pessoa. Fica naquela coisa de querer controlar a outra pessoa a todo custo. Tome cuidado com isso, muito cuidado. Por quê? Porque muitas vezes essa ansiedade em querer estar com o outro, em querer fazer dar certo essa relação, vai fazer com que o outro se afaste. E isso não é legal. Não é legal para a relação, não é legal para ele não é legal principalmente para você. Então vai fazer uma meditação, vai praticar um mindfulness se você puder. Aqui no YouTube tem várias meditações guiadas, atividade física, entendeu? Se autoconhecer, fazer terapia. Por quê? Porque eu preciso entender que há certos momentos que eu preciso deixar outra pessoa respirar, que eu preciso deixar outra pessoa sentir a minha falta me mandar essa mensagem que eu tanto quero? Por quê? Porque eu vou atropelando tudo. Então toma muito cuidado com essa ansiedade que muitas vezes acaba qualquer tipo de relacionamento. Então tudo isso pode perceber, tudo isso fala sobre o quê? Sobre autoestima. Por isso que você tem que cuidar sempre da sua autoestima. Está sempre conectada com você, sempre buscando coisas que vão te fazer bem, sabe? Cuidar da tua saúde, cuidar da tua saúde mental. Isso é importantíssimo da tua religiosidade também, do seu trabalho. Buscar novas coisas, estar com novas pessoas, fazer novos círculos de amizade. Isso é importantíssimo para que você se sinta bem e não dependa só dessa pessoa para ser feliz. Ela não é o centro do universo, você sim é o centro do seu universo. Isso não é egoísmo, isso é autocuidado. Então, pegou tudo isso? Preste atenção nisso, porque isso deixa a pessoa simplesmente querendo saber mais de você, querendo, desejando muito mais você. O cara fica louco para querer estar com você, porque ele sente você uma mulher muito bacana, muito legal, uma mulher que realmente vale a pena de estar junto. E é isso que eu desejo para você com ou Sem Boy, tá, gata? Gostou? Foi importante? Então compartilhe esse vídeo com as amigas, estou sempre por aqui. Vem pra cá. Um super beijo para você, se cuida. Até mais.